Não, não deste último carnaval. Mas não sei por que esse me transportou para a minha infância e para as quartas-feiras de cinza nas ruas mortas, onde voaçavam despojos de serpentina e confete. Uma beata atravessando a rua tão extremamente vazia que se segue ao carnaval, e quando a festa já ia se aproximando, como explicar a agitação que me tomava? Como se as ruas e praças do Recife enfim explicassem para que tinham sido feitas. Como se vozes humanas enfim cantassem a capacidade de prazer que era secreta em mim. Carnaval era meu, meu. Mas na realidade, eu dele pouco participava. Nunca tinha ido a um baile infantil. Nunca me haviam fantasiado. Em meio das preocupações com minha mãe doente, ninguém em casa tinha cabeça para carnaval de criança. Deixavam-me ficar até umas 11 horas da noite, à porta do pé de escada do sobrado onde morávamos, olhando ávida os outros se divertirem. Uma coisa preciosa eu ganhava então. E eu economizava com avareza para durar 3 dias. Um saco de confete. Mas houve um carnaval diferente dos outros. Tão milagroso que eu não conseguia acreditar que tanto me fosse dado. É a que a mãe de uma amiga minha resolvera fantasiar a filha com a fantasia de rosa. Para isso, comprara folhas e folhas de papel crepom cor-de-rosa, com os quais, suponho, pretendiam imitar as pétalas. Eu pensava seriamente que era uma das fantasias mais belas que eu jamais vira. Foi quando aconteceu, por simples acaso, o inesperado. Sobrou papel crepom, e muito. E a mãe de minha amiga, talvez atendendo ao meu mudo apelo, ao meu mudo desespero de inveja, ou talvez por bondade, resolveu fazer para mim também uma fantasia de rosa, com o que restara do material. Naquele carnaval, pela primeira vez na vida, eu teria o que sempre quisera. Ia ser outra que não eu mesma. Até os preparativos já me deixavam tonta de felicidade. Nunca me sentira tão ocupada. E se chover? Ai, meu Deus, vai estragar o vestido todo. E o que a gente bota por baixo? Já sei, a gente usa uma camisola. Isso. Então tá, vamos repassar a lista. Uhum. No cabelo a gente podia usar aquela florzinha verde. A gente bota uma fitinha também. É, e com batom bem escuro. Um batom bem escuro, uma meia de cada cor. Não, que coisa brega. Mas por que exatamente aquele carnaval, o único de fantasia, teve que ser tão melancólico? Os minutos não passavam de tanta ansiedade. Muitas coisas que me aconteceram eu já perdoei. No entanto, essa eu não posso sequer entender agora. Quando eu estava vestida de papel crepom, todo armado,
ainda sem batom e ruge. Minha mãe piorou muito de saúde. Um alvoroço repentino se criou em casa e mandaram-me comprar depressa um remédio na farmácia. Fui correndo vestida de rosa, mas o rosto ainda nu não tinha máscara de moça que cobriria minha tão exposta vida infantil. Fui correndo, correndo, perplexa, atônita, entre serpentinas, confetes e gritos de carnaval. A alegria dos outros me espantava. Quando horas depois a atmosfera em casa acalmou-se, desci até a rua. E ali de pé, eu não era uma flor, era um palhaço pensativo de lábios encarnado. Na minha fome de sentir êxtase, às vezes começava a ficar alegre, mas com remorso, lembrava o estado grave da minha mãe e de novo eu morria. Só horas depois é que veio a salvação. Oi. Oi. Como é teu nome? Gabriel. E o teu? Isadora. Um menino de 15 anos, o que para mim significava um rapaz. Por um instante, ficamos sorrindo sem falar. E eu então, mulherzinha de 12 anos, considerei pelo resto da noite que, enfim, alguém me havia reconhecido. Eu era, sim, uma rosa.